Naquela floresta, uma mulher acabava trocando de pele. Sua forma era de uma serpente. Após alguns minutos, ela acabou se transformando numa linda mulher. Em seguida, ela se alimentou de ovos de jacaré. Após aquela cena mudar, podemos ver que aquela mulher estava num festival na cidade. Mas dois homens, não sabendo quem ela era, acabaram levando ela para um beco. E após fazer algumas agressões, ela acabou perdendo o controle e começou a sua transformação. Em questão de segundos, aqueles homens já estavam apavorados. A mulher se transformou numa enorme serpente. E naquele momento, ela iria se vingar daqueles dois homens. Seus olhos, suas presas estavam focadas neles. Naquele momento, ela ficou em posição de ataque. O primeiro acabou sendo atacado por ela. Em seguida, o segundo acabou sendo puxado pela perna. Ali, ninguém escaparia dos ataques mortais dela. Seu veneno era muito poderoso e ela estava apenas se vingando do que eles fizeram.